A China tem um depósito significativo de carvão antracite, e eu acredito que eles vão se concentrar na própria produção para compensar as importações da Coreia do Norte. Nick Trevithan, IHS Markit. A China suspendeu suas importações de carvão da Coreia do Norte para 2017, mas como o país vai compensar essa perda? Essa suspensão precisa ser contextualizada. A Coreia do Norte exportou cerca de 20 milhões de toneladas de carvão para a China, principalmente antracite, no ano passado. Mas a China importou cerca de 250 milhões de toneladas de todos os tipos de carvão durante o mesmo período. Portanto, as importações da Coreia do Norte correspondem a menos de 10% do total. Considerando que o carvão antracite tem uma proporção relativamente pequena de todo o carvão consumido no mundo e é relativamente raro, a reação no mercado mundial não deve ser mínima. Há alguns depósitos na Ucrânia, mas eles estão, em grande parte, nas áreas controladas pelos separatistas. Além disso, há pequenos depósitos na África do Sul e na América do Norte, particularmente nos Estados Unidos. A China tem um depósito significativo de antracite, e eu acredito que eles vão se concentrar na própria produção para compensar a demanda interna pela commodity. Como isso vai afetar os preços mundiais da commodity durante o restante do ano? Como eu disse anteriormente, eu acredito que o impacto será mínimo, pois a questão em relação à China é o que eles planejam fazer com a própria produção de diversos tipos de carvão. No ano passado, eles introduziram algumas práticas muito restritivas em termos do tempo de operação das minas de carvão, que só podem operar durante 276 dias por ano, causando um forte aumento dos preços na China e no mundo. Quando os preços subiram muito em novembro, o governo chinês introduziu medidas de relaxamento das restrições e os preços caíram moderadamente. Mas agora há rumores sobre a introdução de controles mais flexíveis sobre a produção, e eu acredito que este será o principal fator para os preços daqui para frente. E como isso vai afetar a indústria do carvão nos Estados Unidos? Será que isso vai ajudar os planos de Trump para o carvão? Em se tratando dos Estados Unidos, como eu disse anteriormente, o carvão antracite é um produto meio específico, em um mercado de US$ 1 bilhão por ano. É importante lembrar que Trump ocupará o cargo de presidente por no máximo 8 anos. E o investimento em carvão como fonte de energia, por exemplo, requer prazos mais longos e consideração sobre a postura de futuras administrações em relação ao uso da commodity. Certamente, a eleição de Trump foi um alívio para os produtores de carvão nos Estados Unidos. Mas eu não tenho certeza sobre a praticidade do renascimento dessa indústria no país. Obrigado pela participação, Nick. Continuem conectados para mais atualizações e até mais.